Muito bem, vamos lá, mais uma partidinha de Clash of Code, né? Deixa eu dividir a tela aqui. Shortest, ah, deixa eu ir pro outro lado, eu fico na frente dos testes ali, né? Muito bem, vamos lá, o que tem que fazer aqui? Tem que encontrar os números GLAD, que o GLaDOS te dá. Quantidade de bolos, quão deliciosos os bolos são e a quantidade de velas neles. Não tem nenhum bolo com mais de 14 velas. Tá. Não tem nenhum bolo mais delicioso que o bolo da vovó. Que é T101. E se um bolo tem número negativo ou zero de sabor ou de velas, ele não é um bolo. Então você vai receber um inteiro N na primeira linha, que é a quantidade de bolos. Depois, para cada bolo, você vai receber um T e um C, e aí você vai ter que devolver. Tem um bolo ou GLaDOS you filth liar. Beleza, vamos lá. Como é que eu faço isso aqui ficar curto? Vamos fazer assim, olha só. Underline, vírgula, asterisco C é igual a open zero. Muito bem. Para cada i em C, a gente vai fazer a vírgula b igual a i.split. Map int i.split. Print. Vou copiar daqui. Tomara que esse esteja certo, né? Então eu vou imprimir That's a cake ou GLaDOS you filth liar. Se A vezes B igual a zero. Vamos ver se isso roda. No teste 2. Oh, peraí, o que que houve aqui? Reduziu o fio flyer, porque. Ah, entendi. Se tiver maior que 14 ou maior que. Entendi. Eu tenho que validar os parâmetros lá também, o sabor da mamãe e do. T é o sabor. Então, T tem que ser menor do que 102. E aí, um max disso e zero. O C é a mesma coisa, mas ele tem que ser menor do que 15. 2 nomes, então T vezes C. Passou todos os testes. Muito bom. Agora vamos ver se tem como encurtar isso aqui, né? Porque
É um short esse, afinal de contas. Meu código tá com 148. Vou tentar escrever isso aqui de outro jeito. Tá com 148, né? Que eu comparar para ver se fica menor. Vai fazer assim, isso aqui já deixa menor, né? Assim, beleza. Mas aí eu vou tentar de outro jeito. Fazer assim. E ponto vírgula. Cento e dois vírgula 15. Vou botar isso num zip. E fazer um comprehension com esse zip. Chamar de TIC mesmo aqui. Pode, né? Max 0 aqui não faz sentido. Mas é de... É, já ficou maior que o outro. Tá bom. Vai ficar assim mesmo. Acho que a única coisa que eu consigo fazer para encurtar aqui é juntar tudo numa linha gigante aqui, ó. Ficou com 143 caracteres. Vou testar, executar tudo. Esse código ficou horrível, mas é o mais curto que eu consegui fazer. Cara, não sei. Talvez se pensasse bem. Tinha algum outro jeito aqui, mas. Mas não quero pensar bem, não. Vai isso aí. Compartilha meu código. Por enquanto eu estou em primeiro, mas só vamos saber mesmo daqui 6 minutos. Enquanto isso, vamos jogar mais uma. Né? Enquanto a gente joga, é tempo da galera terminar de enviar os deles ali. E sair o resultado, vai sair aqui no sininho, ó. Aqui tá o sininho dos últimos. Alguma hora vai piscar, vai aparecer ali o resultado. Enquanto a gente espera, a gente joga mais uma partida. Isso aqui falta 1 minuto para começar. 1 minuto e 3, 2, 1. Enquanto isso, diz aí nos comentários, você joga alguma coisa de programação? Algum tipo de jogo de programação? Deixa nos comentários aí o que que você joga, se você joga alguma coisa. Até para eu conhecer, de repente aprendo um jogo novo. Beleza? Ó, falta dois caras ainda. Entrou esses dois, eu fiquei empolgado aqui. Achei que ia começar. O cara saiu, inclusive. Saiu mais um. Acho que aquele azulzinho era bot. Tem uns bots que ficam aí deixando. Deixar o jogo animado. Saiu uma pessoa e um bot. Quase 15 segundos. Às vezes a gente clica no botão, cai no Clash começando. Às vezes dá sorte. Vamos lá, agora vai. Vamos ver o que vai vir. Festas.
map.org and não deu para ganhar do cara ali, não. Ele foi bem mais rápido que eu. Fez em 18 segundos. Deixa eu compartilhar meu código aqui. Deixa eu ver o dele. Mesma coisa, igualzinho. Eu levei 6 segundos a mais para ler o problema do que ele, eu acho. Vou tentar mais um. Dá dó, né? Esperar 2 minutos para jogar 6 segundos, né? Mas foi divertido. Foi bem divertido, assim. Esse é o mesmo cara que ganhou o outro, né? Vai vir ganhar de mim de novo aqui, ó. É bom, deixa o jogo interessante. Bons quando jogam. Você conhece Vingolf? Já viu Vingolf? Quando espera a galera entrar aí, te mostrar. Vingolf.com. Esse é um jogo competitivo também, programação e tal, mas é de Vim. Depois dá uma olhada. E se você usa Vim, né? Se você é um dos malucos como eu que usa Vim, é bem interessante. Né? Que dá ali um arquivo e o resultado que você tem que ter, você tem que conseguir fazer isso na menor quantidade de strokes possível. Opa, vai começar, vai começar. Vamos lá. Foco. Concentra. Shortest. Você é parte de um quórum de decisão de um país escondido que tem 10 membros e você é o décimo. Você tem que fazer uma decisão yes, no. Para que a decisão seja válida, pelo menos um dos membros tem que discordar dos outros. Como você é o décimo, a sua decisão é may be constrained, está restrita, pode estar restrita. Nesse caso, você adiciona um ponto de exclamação no final da sua decisão. Por exemplo, se tem 9 yes antes de você, você tem que dizer não. Se a sua decisão não está restrita, você vai ficar com a maioria. Boa, boa, interessante. Fazer isso no shortest, né? Então vamos lá. E é diferente de no for i in input split. Assim. Eu vou transformar os votos num número. É a soma de sims. E aí, aqui a gente vai imprimir. A resposta é. Deixa eu só resolver o problema primeiro, depois eu tento importar. Se V é igual a 9, print no exclamação. Se V é igual a zero, print yes, exclamação. Se não, print no yes, se V é maior que 4. Eu acho que é isso. Vamos ver se isso resolve o problema. Bom, legal. Resolvi o problema em 120 caracteres, né? Agora vamos ver se a gente consegue encurtar isso. Encurtar.
R é igual a então eu voto com a maioria, exceto se for unânime. Se for unânime, eu faço o contrário, eu voto com a minoria, né? Então, se V é 9, R é novo, desse jeito. Igual a 9, eu vou botar maior que 8, né? Igual a 0, eu vou colocar menor que 1. R é igual, nesse caso aqui, a yes. Perdão. E vamos imprimir R aqui, vamos ver o que acontece. Beleza, reduzir para 99 caracteres. Dá para tirar mais um aqui, ó. Será que isso aqui fica menor? Se eu trocar o jeito como isso é feito, R é igual a O ou R se V maior que 8. Não, não fica menor. Se eu fizer assim, será que reduz o tamanho? Shortest. Tem que tentar reduzir. Então eu estava com 98. 98 foi o melhor que eu tinha chegado. Né? Não vai reduzir. Não vai. Não tem a menor condição disso. Reduzir. Foi ideal. É, beleza, 98 é isso aí. Vai com 98. Foi com 98, deixa eu compartilhar meu código. Se você for jogar isso aqui, cara, sempre compartilhe o código para a galera poder aprender com você aí, tá? Olha, aquele aqui é aquele 3 de 8. Beleza, foi, é isso aí. Tá bom por hoje. Você é programador e resolveu aprender Python. Você já sabe PHP, Java, C Sharp, outra linguagem e quer aprender Python. Tem muito curso de Python muito bom por aí, mas eles são, em sua maioria, para iniciantes. Vão te ensinar a lógica de programação, vão te ensinar os fundamentos, o básico. Para quem já é programador, é maçante, é insuportável, é muito lento. Eu preparei um curso de Python feito sob medida para quem já é programador e quer aprender Python. Um curso sem enrolação que vai te ensinar rápido tudo o que você precisa saber. Acesse aí, pythonparaprogramadores.com.br. Valeu!